Ventilador travando, precisa ser limpo, beleza? Vamos ligar ele aqui, ó. Tá funcionando, mas tem pouca ventilação. Por quê? Porque ele tá travando. Pode notar que ele trava, ó lá. E vai até travar de uma vez, tá vendo? Ele não trava lentamente. Então precisa ser limpo esse ventilador, porque a ventoinha tem que estar bem livre para ele fazer uma ventilação legal. Aí ele tá cortando a ventilação, beleza? Então nós vamos desmontar e vamos limpar. Vou mostrar para vocês. Se ele tiver, você põe a eletricidade, ele tiver roncando e não parte, ou se ele parte devagarzinho, também precisa ser limpo. Tenta limpar para ver se ele funciona, beleza? Que aí volta a funcionar normal.